Boa tarde a todo mundo. Não são ainda 16 horas, vamos esperar evidentemente 16 horas, faltam ainda 3 minutos. Gostaria de saber se tem algumas perguntas respeito ao que foi falado ontem, anteontem. Bom, eu acho que nós podemos já começar. São 16 horas. Os participantes pouco a pouco estão chegando. Eu, antes de tudo, eu gostaria de fazer dois anúncios. O primeiro anúncio, vocês já receberam, eu acho, um e-mail, que a escola está gravando o curso e va a disponibilizzare il corso, ainda non si sa quando. Vamos ver, depois da escola. Você vai receber un'email a rispetto. Além disso, bom, você já receberam meu próprio e-mail com o link no Dropbox, onde tem já disponibilizado o material do curso. Agora, isso é o primeiro anúncio. Segundo, o material do curso é disponibilizado no meu próprio Dropbox, porque para ter mais agilidade, é já disponível. Você pode entrar. Outra coisa, como eu falei,
Estou organizando também um journal club, Algebra in Physics. Eu sei que alguns de vocês já perguntaram a respeito. E eu vou passar o e-mail para eles sobre as próximas reuniões. E também tem um link no Dropbox onde tem mais material do que disponibilizado na escola. E alguns desse material é feito a partir dos próprios estudantes, dos próprios integrantes do grupo, que adiciona o próprio material dele. E a respeito disso, eu gostaria de mencionar que três desses participantes do grupo, que são orientados para mim, que são o Rodrigo, o Isaac e o Mateus, eles se disponibilizaram, eu agradeço muito a ele, para dar dicas e, eventualmente, organizar pequenos grupos de trabalhos para abrir a mãos às várias contas. Eu vou passar toda essa informação dos e-mails deles de contato para você. Você vai receber depois desta aula. Esse é o segundo anúncio a respeito. E antes de começar a aula de hoje, porque achei, depois de uma pergunta de ontem, que foi bem interessante, do Felipe, uma dúvida que acontece é a dúvida seguinte. Você fala dos espinores, você fala da supersimetria, a supersimetria realizzata através de coordenada grassmanniana. Ma as cose tem que ter un poco mais cuidado. Ho de una risposta, ma oggi vou fazer una prima esperienza. Vou fazer compartilhar meu tablet con a penna. E vamos ver de dar, antes de tutto, un esclarecimento sobre esse punto, perché è molto importante. Ok, espero que todo mundo consiga ver a tela. Isso é meu esclarecimento. Agora, você tem que entender a coisa seguinte. Quando nós falamos de espinores, nós falamos de praticamente vetores que eles são representações, por exemplo, das álgebras de rotações. Agora, na física, você encontra espinores como representações, mas você encontra também espinores como operadores. Quando você construi teorias lagrangianas clássicas, e nós vamos ver alguns exemplos em seguida, os campos fermiônicos são considerados anticommutante. E tem um cálculo que é chamado cálculo bereziniano, que funciona com números de Grassmann. O que são os números de Grassmann? O caso mais simples é um único número de Grassmann, que é uma teta, e essa teta satisfaz a condição que o quadrado dele é zero. Assim. A partir dali, você pode fazer um cálculo que foi definido pelo Bersi, onde você pode definir as derivadas do número de Grassmann, a integração do número de Grassmann, e esse tipo de cálculo é utilizado para construir teorias lagrangianas clássicas. Você pode ver, por exemplo,
Tem muitos livros de texto, uma introdução muito simples, bem clara, e num capítulo do livro do Pierre Ramond. Agora, a cosa importante a lembrar è che θ è una variabile odd, fermionica. Você pode dar uma representação matricial desse bicho? Evidentemente, sim. E uma representação matricial, a mais simples possível, é esta representação. Você descreve a θ como uma matriz 2x2, onde o único elemento, a escolha pode ser tanto na upper right part ou na lower down part. Se você faz isso, isso implica que θ quadrado é zero. Essa escolha que é utilizada para descrever, no formalismo clássico, Lagrangiana clássica, as teorias de campo que incluem os fermions. Cálculo bayesiano. Tem, porém, uma generalização que você pode fazer. Porque isso é um dos casos, mas são três casos possíveis. Os outros dois casos possíveis são de dar um conteúdo de Clifford para essa variável odd. E são dois casos possíveis. Isso é um cálculo tipo Clifford. Nós já vimos ontem. Você pode dar a representação que θ seja antidiagonal desta forma, cujo quadrado é a identidade 2x2, e essa é a unidade do split complex. Nós vimos isso ontem. A outra interpretação é que você pode dar a interpretação da θ como sendo esse objeto também antidiagonal, cujo quadrado é a meno identidade. Claro que, nesse caso, você vai dar a θ a interpretação da unidade imaginária dos números complexos. São três casos possíveis. E você pode estender o formalismo grassmanniano, que dá outro tipo de teoria, com essa escolha, Clifford escolha, para a teoria clássica formulada na formulação lagrangiana. Nós temos um trabalho feito all'epoca com, eram dois postdocs all'epoca, agora são professores, o Moisés Rojas e a Jana Kuznetsova, nesse Archive de 2007, publicado em 2008. On supergroups with odd Clifford parameters. Significa que você pode pegar a letteratura da supersimetria e generalizzare as construções da Lagrangiana clássica através desse tipo de estrutura. E vamos tentar descrever um pouco mais o que acontece. Per voltare un po' atrás, qui. A questione seguente, vou ora tentar di apagare essa. Tem três casos possíveis para θ. Os casos são θ² igual a zero, θ² igual mais 1, teta quadrado igual menos 1. Esses três casos são ligados às três geometrias das cônicas possíveis. Caso parabólico, caso elíptico, perdão,
Outra vez. Caso hiperbólico. E caso elliptico. Acontece a cosa seguente. Se você costrui un elemento del gruppo del tipo esponenziale x theta, se você attua esse primeiro caso, o caso parabólico, sendo che theta quadrato è 0, isso è 1 mais x theta. Essa è la scelta che è utilizzata nella costruzione della teoria di supersimmetria ordinaria. Ma se você escolhe o caso iperbólico, esponencial de x θ é coseno iperbólico de x mais θ senos iperbólico de x. E se você faz a terceira escolha, esponencial de x de θ é coseno de x mais θ seno de x. Isso é como tipo de construção. Claro, é ligada com essas questões do grading e com o feito que você pode dar de forma consistente três normalizações possíveis para uma coordenada grassmanniana. Perdão, para uma coordenada odd. Ou uma grassmanniana ou um número que é diferente de zero, normalizado ou mais um ou menos um. A questione seguente. Tutto questo è nella lagrangiana classica e gli spinori di Majorana sono descritti classicamente per oggetto grassmanniano di questo tipo. Ma quando você faz a quantizzazione, tem alguma sutileza. Eu posso, eu não vou falar aqui nesse curso, mas eu posso dar as referências onde encontrar essa sutileza. Quando você faz a quantização de um campo de Majorana, de um objeto de Majorana, você vai encontrar um operador que é um elemento de uma álgebra de Clifford. Essa coisa é muito importante. Foi uma das propostas do Kitaev, de utilizar os férmions de Majorana emergente na matéria condensada para realizar computadores topológicos. E quando você quantiza esse modo de Majorana, você vai ter uma álgebra de Clifford. Esse θ² é igual a 1 como operador quântico. Essa estrutura aqui. Bom, isso é o fim do meu comentário. Não sei mais onde estou. Alguma outra pergunta sobre esse assunto? Isso é um dos pontos importantes, porque tem algumas questões que não são sempre esclarecidas. E quando você começa a ter elas na mão, você pode entender que você pode fazer muitas brincadeiras com elas. Ok. Pergunta? Perché vou agora começar a aula teórica. Tem un chat di 10. Eduardo, tem algumas perguntas, no? Você me está escutando? Oi, desculpa, eu tava no mudo sem querer. É, não, só o pessoal agradecendo pelo esclarecimento. Tá, obrigado. Ok.
Agora, lembra que eu vou dar agora vários tipos de informações. Pode ser não hoje, mas amanhã vou dar alguns esclarecimentos sobre o material, alguns artigos que foram botados já na pasta Dropbox do curso, e outros vão ser adicionados. Por exemplo, esse artigo com Moisés Carion e a Jana Kuznetsova sobre essas partes que pode ser utilizado para vários tipos de coisas. As referências contidas, evidentemente. Bom, agora vou começar a parte teórica, a aula 3A, que você já pode ser já visualizou do Dropbox. Vamos lá. Ok. Acho que podemos começar. Essa é a palestra 3A. E nessa palestra 3A, eu vou fazer a coisa seguinte. Eu vou um pouco relatar o artigo que você vê aqui. Esse artigo de parastatística Z2, no sistema Hamiltoniano di multiparticula, multiparticella, okay? Onde si dimostra che a parastatistica Z2 Z2 è differente da ordinaria statistica di Bosons-Fermios. Allora, il punto di partita per esclarecer o che acontece è questo tipo di esempio. Se você quer entender alguma coisa, meu conselho é sempre de ir no elemento, na teoria mais simples possível, que não seja trivial. Neste caso, a teoria mais simples, porque você pode fazer tudo, é uma teoria de um oscilador harmônico, que é o fundamento básico dos cursos da mecânica quântica. Você sabe como solucionar, como construir todos os espectros de autofunções. O estado de vácuo é uma gaussiana. Depois você aplica o operador de criação. E cada vez que você aplica um operador de criação, você vai construir um estado de energia elevada. Nesse caso, para fazer a ligação com o grading Z2, como nós vimos ontem, o Hamiltoniano tem que ser um Hamiltoniano 2x2. E o Hamiltoniano é do setor zero bosônico, e sendo no setor zero bosônico, tem essa cara de diagonal. Se você olha esse Hamiltoniano, você está percebendo che è un Hamiltoniano operador de um oscilador matricial unidimensional, a coordenada é x, que vai da menos infinito a mais infinito, x quadrado é o potencial, e tem uma normalização, ou seja, diferente para o Hamiltoniano que está em cima e o Hamiltoniano que está embaixo. Essa escolhida de jeito que isso seja o Hamiltoniano da mecânica quântica supersimétrica. Tem outras escolhas, mas tem uma degeneração dos estados bosônicos e fermiônicos quando o estado é de
o nível de energia são acima do vácuo. Você pode descrever esses operadores através de um conjunto de operadores, de osciladores de criação BH e distorção B, que satisfaz a clássica álgebra de Heisenberg dos operadores de criação e distorção, e também dois operadores, raising e lowering, que são operadores de tipo matricial, F e F Dankar. Se você faz esse tipo de posição, você pode reescrever esse Hamiltoniano desta forma. E com uma manipulações algébricas simples, você encontra essas relações de comutação entre os operadores de raising e lowering bosônico e esse tipo de operadores antidiagonal, ainda não fermiônico. Vamos ver o que acontece. Qual é o estado? O vácuo é o estado de energia mais baixa da teoria e, nesse caso, é o estado que é ligado com Hamiltoniano, que tem essa energia menor. Esse menos um aqui, mais um aqui, significa que o estado de vácuo, a gaussiana, fica um vetor que tem a primeira componente diferente de zero. Aqui a gaussiana, aqui a normalização, isso é estado de vácuo. E quando você atua com os operadores de criação, o raising operator, que são os BDagar e o FDagar, você construi estados acima do vácuo. E dá para construir toda a torre dos operadores. Essa torre dá a solução dos espaços de Hilbert e dos autovalores de energia, eles são autoestado de energia, para o Hamiltoniano matricial 2x2. Conta bastante fácil. O espectro de energia é o espectro dos números inteiro não negativo, o vácuo é zero, os estados e tem, acima do vácuo são os números 1, 2, 3 e assim por adiante. Uma coisa fundamental é o conceito de degeneração, degeneration. O que significa? Você tem que calcular os números de estados diferentes que compartilham a mesma energia. E nesse caso, devido a esse tipo de relação, você pode ver que um operador de tipo bosônico B2-Dagger cria um estado de energia mais um. E a mesma coisa com um operador F-Dagger. Agora, nesse caso, é bastante simples perceber que cada vez que você tem atuação desse operador, você pode ter dois estados ligados com esse. E por isso, se você faz as contas, a partir do único estado do vácuo, que é este aqui, aplicando o B2-Dagger, você constrói um estado de energia 1. Aplicando F-Dagger nele, você também constrói um estado com energia 1. Se você aplica duas vezes o BDagar com FDagar, você constrói estado de energia 2 e assim por adiante. Isso significa que isso é espectro. O que acontece quando você atua com FDagar duas vezes? FDagar é esse operador aqui. FDagar quadrado é zero. Ou seja, você não pode construir estado aplicando duas vezes FDagger.
E por isso os níveis de energia são 2 para todos os estados acima. E aqui é um slide onde se mostra que esse tipo de hamiltoniana satisfaz a característica da mecânica quântica supersimétrica que foi definida pelo Witten em 1981-82. Com várias aplicações, sobretudo na matemática, teorema do index, que foi reformulado desta forma como mecânica quântica supersimétrica, como número de estados, número de vácuo, tem tudo uma teoria assim. Esse tipo de hamiltoniano se pode chamar também que ele satisfaz uma álgebra de super Poincaré em uma dimensão. Poincaré em várias dimensões são as translações. Em uma dimensão tem uma única translação, que é a translação temporal, que é dada por o hamiltoniano, o H. E significa que tem dois operadores, n igual a 2, que são a raiz quadrada do hamiltoniano. O quadrado deles é proprio hamiltoniano. Os operadores são dessa forma que se você construe o anticomutador de um com outro, que um com que dois, você vai ter zero. Mas que um quadrado é o próprio H. N igual a 2, mecânica supersimétrica. Agora, quando você utiliza essa interpretação, você pode descrever todo esse estado como um conjunto de estado supersimétrico, falando que fora do vácuo, que é bosônico, tem uma degeneração dos níveis de energia e que cada nível de energia tem um estado bosônico e um estado fermiônico. Essa é uma característica típica da supersimetria fora do estado de vácuo. Porém, essa não é a única interpretação para esse tipo de hamiltoniano. Porque quando você utiliza essa interpretação, você está dizendo que esse operador F e F Dagger são operadores odd, fermiônico. Mas se eu olho uma matriz desse tipo, não é necessário dizer que esse F e F Dagger são operadores fermiônicos. Eu posso encarar eles como operadores bosônicos normais, porque essa, ao final de contas, é uma matriz 2x2. E vamos ver o que acontece nesse caso. Acontece que nós vamos ter duas interpretações para o mesmo hamiltoniano. Agora, é uma interpretação algébrica. Você tem essa estrutura, tem os operadores B2, B2 Dagger, F, F Dagger. Você assume que eles são geradores de uma álgebra de Lie ordinária, o que significa que é definida somente por comutadores. Não tem a distinção entre elemento even e odd, bosônico e fermiônico. Se você faz isso, você encontra que essa álgebra fecha num conjunto de geradores, que são descritos aqui, além de B2, B2 Dagger, F, F Dagger, você tem que introduzir também a identidade 2x2, e mais um outro operador H, que tem essa cara, diagonal, um menos um. Se você calcula todos os comutadores entre eles, desses 6 objetos, você vai identificar que tipo de estrutura algébrica você vai ter.
A estrutura algébrica é uma álgebra que é a soma direta de duas álgebras de Lie. H1 é a álgebra de Heisenberg e SU2 é uma álgebra simples com três geradores. SL2, SU2. SU2 é a álgebra das rotações em três dimensões, realizada desta forma, com matrizes 2 por 2 unitária. E aqui vocês vão encontrar as relações de comutação. O B com B dagger, o comutador entre eles, dá a identidade de cômuta com todo mundo. Esses três elementos pertencem a H1. Enquanto F com F dagger, o commutator dele gera H, che sta qui. H con F dagger gera o F dagger. Essa è algebra. SL2, SU2. Prima interpretazione puramente bosonica. A segunda interpretação é a interpretação, entre aspas, original. Eu já falei que isso é um Hamiltoniano da teoria da mecânica quântica supersimétrica de Witten. É o exemplo mais simples de mecânica quântica supersimétrica de Witten. Nesse caso, você tem que dizer que F e F dagger são operadores de tipo fermiônico. Odd. Mas se acontece isso, você percebe que tem relações a mais que você tem que considerar. Porque se F e F dagger são operadores fermiônicos, você não pode mais considerar o comutador entre eles, mas você tem que considerar o anticomutador. Você tem que considerar o anticomutador de F com F. O anticomutador de F com dagger com F dagger. E nós sabemos que isso é já zero. Por quê? Porque F quadrado é zero. F dagger quadrado é zero. E depois você tem que considerar o anticomutador de F com F dagger mais F dagger com F. E esse anticomutador dá a identidade. Agora, quando você faz isso, a álgebra que você vai construir é uma álgebra que contém esse conjunto de geradores, e esse conjunto de geradores se divide em duas partes: geradores even. E geradore odd. È un tipo di algebra di zeta 2 sgradata, come noi abbiamo sempre. E tutte le regole di commutazione e anticommutazione sono compatibili con questa struttura, che soddisfa inclusive le regole, l'identità di Jacobi gradata. E qui il commentario. Il commentario è: voi siete un Hamiltoniano e voi siete due interpretazioni possibili per essere Hamiltoniano. Voi va a guadagnare qualcosa? Sì e no. Se voi costruite questo Hamiltoniano come Hamiltoniano matriziale, tanto fa. Interpretação vai usar. Você não pode distinguir as outras, as duas. Porém, você pode fazer algumas coisas a mais. Você pode construir os operadores de multipartículas ligado com esse Hamiltoniano. Quando você faz isso, para a teoria de multipartícula, as coisas são diferentes.
As duas interpretações não são mais duas interpretações da teoria, mas são duas variantes que geram duas teorias diferentes que podem ser discriminadas experimentalmente. O terceiro commento è il seguente. Tanto nel caso bosonico, quanto nel caso nell'interpretazione bosonica e nell'interpretazione supersimmetrica, tem um F Dagger quadrado que é zero, como vimos. Mas tem uma diferença substancial, que na teoria supersimétrica, delta 2 gradada, esta relação é na consequência da relação algébrica do anticomutador, que é presente na álgebra gradada. Esta relação algébrica não é presente na teoria bosónica. Na teoria bosónica, essa é uma relação que depende da representação escolhida, mas não está presente na álgebra mesma. E isso vai dar uma diferença. Agora, teoria de meccanica quantica. A gente può descriverla con formalismo di Schrödinger, formalismo di Heisenberg, vamos pegar um deles, formalismo di Schrödinger, você tem uma funzione di onda, funzione di Schrödinger, e você tem um Hamiltoniano che atua insieme a dele. Da primeira quantização, você pode fazer a pergunta e construir estados de partículas não interagentes que satisfaz o mesmo tipo. Em lugar de ter um com uma única partícula, botar dois, três, n partículas. E você assume que não tem nenhuma interação entre elas. Quando você faz isso, você constrói uma função de onda de Schrödinger dada pelo produto tensor das funções originárias. Mas tem uma coisa, que você não descreve uma função geral. Tem uma indistinguibilidade das partículas. E isso significa que você faz duas escolhas possíveis na mecânica quântica ordinária. As escolhas são simetrizar todas as funções de onda ou antissimetrizar elas, todas elas. Nos cursos básicos de mecânica quântica, esse tipo de abordagem é explicada desta forma e você pode fazer isso à mão, e por isso você não precisa introduzir algo de mais sofisticado. Mas se você quer ir além disso, construir teorias que são deformações, e tem vários tipos de exemplo, ou fazer outro tipo de aplicações, por exemplo, no caso das paraestatísticas, no caso que estou falando agora, onde os estados de multipartículas não são necessariamente descritos para funções de onda totalmente simétrica ou antissimétrica, você tem que utilizar um formalismo um pouco diferente. O formalismo mais simples de ser utilizado é esse formalismo que foi descrito nesse livro, de 1995, pelo Majid, é baseado sobre um conceito, o conceito de Breiding of Tensor Spaces, formulado no conceito de Breiding Category. Eu vou ver um pouco disso. Tem alguma pergunta? Esse é um ótimo momento para parar um pouco. Tem algumas perguntas a respeito?
Tudo claro? Pelo visto, sim. Perfeito. Agora, vamos lá. Esse tipo de estrutura que vou ilustrar. Francesco, tem uma pergunta aqui. Você Sim, pode exato. responder? Eu sou melhor. Sim, eu sou melhor, sim. Do Gabriel, ele perguntou o que é um braiding tensor space. Ok. Alô? Deixa eu. Bom, não sei se ele quer falar, mas posso. Olá, tudo bem? Gabriel. Estão me ouvindo? Oi, eu estou escutando. Professor, o senhor falou no slide anterior que iria utilizar o conceito de braiding tensor space. Não sei se essa é a pronúncia correta. Sim. O que é? Eu não conheço. Pelo menos não o termo em inglês. O grupo dos. Quando você entrelaça as cordas, em inglês se chama braiding. E isso é ligado à teoria das nó. Isso descreve teoria em três dimensões. Você não pode desfazer um nó. E esse é o formalismo do braiding. No caso que nós estamos considerando, você está já vendo nessa slide, o braiding é algo de muito simples, porque é simplesmente mais ou menos, que pode ser em frente da troca de dois espaços tensoriais. No caso que estou considerando, no caso mais simples, se você tem esse produto, você tem espaços temporais, tensoriais, e você tem o produto tensor A, produto tensor B, e C, produto tensor D. E você moltiplica esses elementos. Okay? Você pode pensar que sejam matrizes, por exemplo. Agora, quando você moltiplica esses elementos, os elementos que estão à esquerda, você moltiplica, e você moltiplica entre eles os elementos que estão à direita. Quando você faz isso, você está percebendo o objeto C passa à esquerda do objeto B. E como você faz isso? No caso usual, você fala, bom, ele comuta, não acontece nada. Então você pode fazer coisas um pouco mais sofisticadas. Por exemplo, você pode dizer que cada vez que acontece isso, vai ter um sinal. Che tipo di sinal è dato per questo valore qui? Lembra che ontem nós discutimos tre tipi di produttos: o prodotto Z2 con grading dos elementos B e C, che sono beta e gamma, o prodotto Z2 vezes Z2 para a estrutura algébrica, era o produto antissimétrico, o produto Z2 simétrico para a superálgebra. Eram três casos. Dependendo dos três casos e dependendo dos gradients dos operadores BS, você vai ter sinais diferentes. Em casos mais complicados, você vai ter tudo o chamado conteúdo do breadcrumbs. Eu posso dar todas as referências. Mas para os casos que nós estamos considerando agora, é simplesmente um sinal, mais ou menos, que você pode calcular, porque exatamente depende desse tipo de informação que eu dei ontem. Tranquilo, obrigado, Espero professor. ter respondido à pergunta. Ajudou, ajudou. Ajudou, obrigado.
Agora, este tipo de estrutura é muito importante porque acontece a coisa seguinte. A álgebra de Hopf, no caso que estou considerando, você considera uma álgebra gradada. Você considera, do ponto de vista matemático, a chamada Universal Enveloping Algebra. Parece um nome muito complicado. Significa simplesmente que você considera a identidade e todos os polinômios que você pode construir com os elementos da álgebra. Isso é a Universal Enveloping Algebra. Nessa estrutura, você pode definir, perdão, per esse Universal Enveloping Algebra, você pode definir um conjunto de, que se chama estrutura e costrutura. Costrutura são os duais da estrutura. Tem um objeto, em particular, uma operação, que é a operação que se chama o coproduto, que mapeia um objeto nos produto, um objeto da álgebra universal no produto tensor. Do ponto de vista físico, o que significa que esse tipo de operador dá informação de como construir operadores que atuam em espaço de multipartícula. Por exemplo, se o elemento que você considera é operador de energia, se A é um hamiltoniano, a operação do coproduto dá esse tipo de, é definida assim. E fala que a, o hamiltoniano do sistema de duas partículas é descrito dessa forma, e isso implica que a energia das duas partículas, quando não tem interação, é a soma da energia de cada partícula. Isso é importante. E esse tipo de informação você pode levar, controlar matematicamente e utilizar esse tipo de ready tensor product para construir estado de multipartículas que você não construi normalmente, porque não são estado de simetria mista. Você, a mão, bota estado simetrizado, antissimetrizado, para fazer coisas um pouco além disso, precisa ter um controle da teoria. E por isso que essa estrutura é importante, porque vai dar o controle da teoria. E todas essas informações no slide. É um conceito um pouco novo, mas isso pode ser, poderia ser descrito já nos cursos básicos de mecânica quântica. Porque a tradução física é isso. Como construir estados de, quando tem a energia aditiva, por exemplo, multipartícula. Okay? E esse operador, che ho coprodotto, è una proprietà che ele soddisfa, descritta per questo tipo di relazione. Questa proprietà ha un nome che è a coassociatività. O che significa? Significa cosa seguente. Che se você pega un stato di singola partícula, aplica o coproduto uma vez, você construi esse estado de duas partículas. Se você aplica o coproduto duas vezes, e você pode fazer tanto na esquerda quanto para a direita, você vai encontrar o mesmo resultado e você construi o estado de três partículas. Se você faz mais uma vez, você encontra o estado de quatro partículas, cinco partículas e assim por adiante. Esse é o tipo de informação que é contida. Não se espanta quando vê essas fórmulas. Essas coisas têm uma interpretação muito simples. E se você vai aplicar elas
nos exemplos básicos, você vai entender exatamente o que vai acontecer. E, justamente, nós vamos utilizar esse tipo de operação para construir os estados de qualquer número de partículas para esse sistema muito simples de osciladores 2x2, que nós vimos antes. Qual é o estado de vácuo? A partir do estado de vácuo, que o estado de vácuo é simplesmente o produto tensor das gaussianas, das partículas singulares. Mas depois você vai atuar com os geradores da Rising Operator, que cria estado de energia excitada, mas não vai atuar com eles mesmos, vai atuar com o coproduto definido sobre eles mesmos. E dessa forma, você recupera, nos casos mais simples, as regras de simetrização, e no caso fermiônico, as regras de antissimetrização. É tão simples assim. Não se espanta com as fórmulas. Entendo que se alguém vê isso pela primeira vez, pode se espantar, a informação é muito simples. E esse é um ponto muito importante. Se você vai no livro de Majid, capítulo 10, ele demonstra como a coisa que nós discutimos antes, que era o princípio de exclusão de Pauli para os férmios, vai ser codificado nesse formalismo do Braidit Tensor Product. E vamos ver qual é a diferença. Lembra que nós construímos um operador de criação, que é o F Dagger, foi definido antes. E nós sabemos que esse operador é tal que F quadrado é zero. Como vamos construir o coproduto desse operador para duas partículas quando ele cria dois estados de energia? Vamos ver a diferença dos dois casos. Se esse é o operador bosônico ou se for fermiônico. Se for bosônico, o sinal aqui é o sinal mais. Os dois espaços cômuta, porque são bosons. Se eles cômuta, o produto desse bicho aqui com esse bicho aqui é F dagger vezes F dagger. Mas quando você pega o quarto bicho, que é esse aqui, e você multiplica com o primeiro bicho, o F dagger tem que entrar, passar para a esquerda de outro F dagger, mas ele cômuta, tem o fator 2. O que acontece quando você tem o produto do primeiro elemento com o terceiro elemento dá zero. Por quê? Porque F dagger quadrado é zero. No caso bosônico, essa estrutura fala que você tem duas vezes F dagger tensor F dagger. Esse é um elemento que é diferente de zero. Já no caso fermiônico, a coisa é diferente. Os produtos do primeiro e do terceiro elemento é zero, porque um multiplicado F dagger quadrado é zero, porque essa propriedade continua a ser satisfeita. Porém, o que acontece? Que quando você abre as contas, aqui está aberta, o primeiro elemento aqui é o produto do segundo para o terceiro, e esse outro elemento é o produto do primeiro pelo quarto, descrito desta forma.
Mas sim, F dagger for fermion significa que ele tem que passar à esquerda desse outro F dagger que está aqui. Esse é um fermion, ele, segundo a regra do sinal, do Bredin tensor product, ganha um sinal menos. Esse sinal menos anula o primeiro operador e você vai ter zero. Nessa linguagem é codificada a regra que os fermions não podem compartilhar os mesmos números quânticos. E isso é o princípio de exclusão de Pauli. Esse é uma ferramenta muito útil, esse tipo de estrutura. Pergunta? É tudo claro? Sim, tem alguém Sim. querendo perguntar? É o Gabriel mesmo? Não, peraí, deixa eu ver aqui. Tem alguém? Quem perguntou, quem levantou a mão? Pode falar no chat, por favor. Oi, Bruno, só um segundo. Sobre o coproduto? Uhum. É o Bruno. Pronto, Bruno. Oi. Boa tarde. Esse coproduto que você definiu, ele é um funtor? Se sim, ele é um funtor de... a partir de onde? De onde para onde? Faz sentido isso? Agora, a questão é a seguinte. Eu acho que na parte B, eu botei todas as informações sobre qual é a definição de álgebra de Hopf. Álgebra de Hopf é, para nesse caso, álgebra de Hopf são mais gerais, mas são a estrutura de uma universal enveloping algebra. Pode ser uma álgebra de Lie, uma superálgebra de Lie. O coproduto é uma operação que atua nessa estrutura, chama U, e mapeia U no produto tensor de U vezes U. O coproduto satisfaz algumas operações, algumas propriedades. A álgebra de Hopf tem vários tipos de operações, tem estruturas, e costrutura. Tem uma multiplicação e tem a costrutura que é o coproduto. Tem uma operação identidade unit, e tem a co-unit. E tem uma outra estrutura que é o antípodo que mistura estrutura com costrutura. Todas elas são dadas na outra pasta. Aqui eu simplesmente considero as propriedades fundamentais do coproduto porque são elas que estão sendo utilizadas nesses exemplos. Mas a estrutura de álgebra de Hopf é esse conjunto de propriedades. É uma estrutura algébrica definida com esse conjunto de propriedades que tem regra de compatibilidade entre elas. E o coproduto satisfaz esse tipo de operação. O coproduto da identidade é identidade vezes identidade. O coproduto de um elemento A da álgebra é scritto dessa forma. O coproduto de dois elementos da Universal Enveloping Algebra é o produto dos coprodutos. A partir dessas três regras,
você pode definir o coproduto para qualquer elemento da Universal Enveloping Algebra. E além disso, você tem a chamada coassociatividade que é descrita para essa relação em vermelho que está aqui em cima, que define o coproduto que vai passar da U ao produto tensorial de M mais 1. Aplicação física, um sistema de uma partícula para um sistema de multipartícula, onde M ou M mais 1 é o número das partículas. Certo, entendi, é certo? Então. Entendi, ficou claro agora, bem, bem claro. Muito obrigado. Agora, podemos... Última, depois vamos fazer uma pequena pausa. E, o Felipe queria fazer uma pergunta também. Oi, Francisco, como? Tudo bem? Tudo bem? Quem? Oi. Quem está falando? Então, sobre o coproduto, é que eu tenho uma ideia que... Desculpa, eu, quem está falando? Nos... Oi, Felipe, tudo bem? Bom dia, tudo bem, Felipe. Eu tenho uma dúvida, a exponenciação do coproduto, né? Ela reproduz a representação do grupo sobre o produto tensorial? É porque eu acho que eu tenho essa intuição, mas eu não tenho certeza se está correta, sabe? Tem, bom, não quero entrar nesse detalhe, sim. Tem exponenciação do coproduto pode dar elemento do grupo, sim. Sim. Isso, agindo sobre o produto tensorial, né? Sim, você pode aplicar essa coisa, exatamente. Sim. Ah, legal. Tá. E sobre isso da álgebra de envelopamento universal, você falou em potências, né, da álgebra? Eu sempre considero full power series, que significa que não estou me preocupando para problemas de convergência. Ah... E o formal power series, na realidade, são módulo às regras de comutação ou de anticomutação da álgebra. Isso teria que precisar um pouco, mas e tudo isso é bastante... dá para ser descrito de forma bastante clara. Ah, beleza. Uma coisa que, inclusive, quero dizer, que nos trabalhos, às vezes, você vai encontrar um chapéuzinho. Vamos fare l'esempio depois, acima do coproduto. O che significa isso? Significa che você construa a struttura desse objeto algebrico, ma depois você va a fare a evaluazione come operador na representação considerata. Ah, entendi, obrigado. Bom, eu acho que O Júlio tinha só mais uma pergunta aqui, Francisco. Ok, certo. Ele só pergunta aqui rapidamente se, então, a álgebra de Hopf é algo que sempre vem com coproduto por definição? Sim, é um dos ingredientes básicos do conceito de álgebra de Hopf. Beleza. Ok, era só isso, então. Tá. Agora, eu vou simplesmente dizer uma coisa, que se você utiliza essas regras com sinal, você vai perceber, lembra que F dagger, se você considera bosônico, ele satisfaz a álgebra SU2, e por isso... Quando você faz F quadrado é zero, mas na representação da partícula singular, você tem um estado de spin 1/2 do SU2. Se você faz o coproduto significa que você pode criar estados desse tipo, que são diferentes de zero. Esse é o máximo que você pode construir com M partícula. E com duas partículas você pode estar construir estado de spin 1
com três partículas em 3,5 e assim por adiante. Isso faz, você faz na representação bosónica, perdão, na realização bosónica de FF Dagger. Mas quando você faz na realização fermiônica, não tem jeito. O coproduto de F Dagger quadrado é zero devido ao sinal. Isso implica o princípio de exclusão de Pauli. E a partir daqui, nós podemos calcular os níveis de energia do sistema de multipartícula. E você pode perceber que esse sistema de multipartícula tem níveis de energia. Os níveis de energia são os mesmos, mas a degeneração dos níveis de energia é diferente, simplesmente porque o sistema puramente bosônico tem estados onde os bósons ocupam o mesmo número quântico, o que não acontece na interpretação supersimétrica. Essa é a diferença. E se você faz as contas, ok, dos vários casos, você pode verificar quais são os níveis de energia, perdão, a degeneração dos níveis de energia nos dois casos. Teoria puramente bosônica e teoria supersimétrica. FF Dagger bosônico ou FF Dagger supersimétrico, fermiônico. Zero é o nível de energia do vácuo. A degeneração é 1 em todos os casos. O nível 1 é construído aplicando o operador B Dagger ou F Dagger ao vácuo. Tem um nível de degeneração 2. Quando você vai aos níveis 2, você percebe que no caso supersimétrico, não tem jeito. Você pode fazer as contas com o princípio de exclusão de Pauli, você tem sempre 2, 2, 2, se repete. Esse é o nível de degeneração dos estados. Mas no caso bosônico, é diferente. E aqui são os níveis de degeneração referente aos vários sistemas de M partícula. E você pode ver que eles estão crescendo. Eles são, fica na representação de S de spin N sobre 2 de SU2. Isso é o resultado. Bem simples de ver. Isso significa que as duas interpretações da teoria, que são duas interpretações equivalentes para o sistema de singula, partícula, singula, ficam como? Ficam como teorias diferentes para multipartículas. E você pode até detectar, experimentalmente, se a teoria é puramente bosônica ou é fermiônica, usando, olhando essa tabela. Tá certo? E aqui é o comentário físico. O comentário físico é o seguinte. Vamos supor que nós estamos analisando um sistema físico. Nós não sabemos se esse sistema é composto de bósons e férmions. Tá? Mas é claro que algumas informações físicas nós podemos conhecer. Por exemplo, informações... A degeneração é ligada à função de partição, que você pode medir, várias informações desse tipo. E a degeneração dos níveis da informação se o sistema é composto puramente de bósons ou de bósons e férmions. Esse é um sistema, esse é um modelo puramente teórico, mas que explica evidentemente o que acontece.
Você quer fazer uma pequena pausa antes de fazer a última parte? Vamos dar um 2, 3 minutos de pausa. Todo mundo concorda? Vamos agora 2 minutos de pausa, tá? E depois tomar um cafezinho, alguma coisa. Eu volto daqui um, 2, 3 minutos para finalizar essa parte. Okay? E depois vamos abrir as discussões. Não dá para fazer um café, mas tudo bem, mas um copo de água no mínimo. Você quer chá? Água quente?
Podemos começar? Continuar? Já terminaram o cafezinho? Conseguiram fazer? O café instantâneo? Agora, vamos tentar de fazer uma coisa mais rápida nessa parte, porque a ideia básica está entendida, espero. Aqui é a extensão do mesmo tipo de estrutura para o hamiltoniano do oscilador a 4x4. Matrizes 4x4. Por que matrizes 4x4? Porque esse, evidentemente, já discutimos ontem, esse tipo de estrutura pode ser acomodada com uma gradient Z2, Z2. Do ponto de vista do sistema unidimensional para uma partícula, a teoria é muito simples, porque isso é simplesmente o mesmo oscilador 2x2 dobrado. E agora o resultado de partículas simples, partículas singulares, são simples. Duas vezes os casos que nós vimos nas transparências anteriores, ok? Nada de novo. O que acontece é que esse sistema pode ser descrito com muitas formas de simetria diferente. É uma mecânica quântica supersimétrica, n igual 4, tá? Os operadores têm quatro raízes quadradas do hamiltoniano, todas elas anticômuta, são descritas para esse conjunto de operadores aqui. Tá. Essa é a versão n igual 4, porque tem quatro geradores diferentes, independentes, que são raízes quadradas, da mecânica quântica supersimétrica. Mas tem também outro jeito, e tem mais jeitos, inclusive. Aqui vou descrever outro jeito, que o mesmo hamiltoniano pode ser descrito não como mecânica quântica supersimétrica, mas como mecânica quântica que satisfaz uma invariância para uma superálgebra de Poincaré unidimensional, mas Z2 gradada. Lembra que nós falamos disso ontem. E como é descrita esse tipo de álgebra? É descrita com esse conjunto de operadores. Tem um operador Z, que pertence ao setor 1, 1, que é anticômuta com os operadores Q1 e Q2. Os operadores Q1 e Q2, o comutador deles gera Z, e todo esse conjunto de operadores comuta com o hamiltoniano. Por isso você tem um sistema invariante. Ah, perfeito. Você tem esse tipo de estrutura. Interessante, bonitinho. Tá? Ok. Mas isso é como uma torta, uma cereja na torta, mas você quer saber se tem algo de mais substancial, um bolo mais substancial. Simplesmente uma descrição alternativa da mesma física, da mesma matemática. Ou tem algo mais? Evidentemente, se você considera esse sistema de partícula única, não tem algo mais. É somente a coisa que você pode fazer. Porém, evidentemente, a questão que você pode pensar é o que acontece quando vamos considerar sistema de multipartícula. Nós podemos, da mesma forma como antes, construir o chamado operador de Resi, que cria estado de energia,
que são Obedagger, e esse conjunto de operadores de tipo matriciais Adagger, são três deles, em lugar de um. E a partir do estado de vácuo, o estado de vácuo é escrito aqui, no finalzinho, está vendo? É também uma gaussiana, o primeiro elemento é diferente de zero, tá? E depois você construi todos os outros estados aplicando esse tipo de estrutura. As contas são um pouco mais complicadas do caso 2x2, evidentemente, mas não são tão complicadas. Eu não vou agora abrir mão a fazer essas contas, porque é bastante simples entender como fazer. Se alguém está interessado, pode abrir mão a fazer essas contas. E você pode perceber que o Hamiltoniano 4x4, que quando atua no estado de partícula singular, tem esta forma, matriz 4x4, onde tem esse operador na diagonal, aqui, chamado NF, pode ser chamado número fermiônico, mas em algumas das interpretações, e junto com os outros operadores diagonais, escrito aqui, NV, NW, os quatro operadores fornecem um sistema completo de observáveis comutantes, mutuamente comutantes, compatíveis. Você pode descrever o sistema desta forma. Aqui você construi todos os estados. E como você construi os estados? Usando os esquemas mostrados na parte anterior, para 2x2. Simplesmente um pouco mais complicado. E você pode ler os autovalores de energia. Aqui você tem N, o nível do oscilador criado para o oscilador bosônico Pedagar, enquanto esses valores representam os estados criados para os operadores matriciais. E você pode ter 0, 0, 0, que é o estado do vácuo. Quando n é igual a 0, esse é o estado de vácuo. Você pode criar os outros estados e você cria esse tipo de tabela. Como você faz dois particle Hilbert space? Não vou entrar no detalhe, eu já expliquei como fazer usando o coproduto. Simplesmente aplicar a regra do coproduto, sabendo que nesse caso temos várias possibilidades, incluindo a possibilidade de gerar esse sinal utilizando a regra da gradação Z2, Z2. E aqui, explicitamente, são descritos os 10 estados de duas partículas bosônica criada a partir dos operadores matriciais. O espaço deles é um espaço finito dimensional, de dimensão 10. O espaço infinito dimensional, você atua com os operadores dos osciladores bosônico, que cria estado N. Tá? Mas aqui, para esse tipo de informação, é suficiente construir esse tipo de estado, tá? E são 10. Agora, lembra que o sistema de duas partículas é construído como produto tensor do sistema de uma partícula. Uma partícula são descritas para vetores de 4 componentes. Significa que são vetores 4 vezes 4, 16 componentes. O que significa esse V pequeno, com um numerino, V1, V2, V3, significa vetor
16 componentes. A única componente diferente de zero é indicada por esse númerozinho aqui. B1 significa que a primeira componente é 1, todas as restantes são 0. B3 significa que a terceira componente é 1, todas as restantes são 0. G2 é um fator gaussiano, esse fator aqui. Agora, são duas partículas, cada partícula em posição x1 e x2. Esse primeiro elemento è stato de vacuo. La teoria. Os outros são estados que são criados aplicando o coproduto. E você pode ver que alguns estados são simétrico. O estado aplicando parte puramente bosônica, porque esse é consideramos as funções bosônicas. Tá vendo? Todas elas. E tem também estados desse tipo, aqui, construído desta forma. Esses são, todos esses estados são normalizados. Você faz as contas, você encontra esses 10 elementos, 10 vetores diferentes, todos normalizados. O que acontece se você faz a teoria supersimétrica ou a teoria parafermiônica? Utilizando as duas possibilidades, lembra que você atua com sinais diferentes. Em lugar de ter 10 vetores ortonormais, você encontra 8 vetores ortonormais. O primeiro aqui é o vácuo, que é o mesmo nos dois casos. E os outros são construído a partir do coproduto, dos raising operator. Por que tem 8 estados em lugar de 10? Aqui tem este estado desse tipo, tem um fator, tem um 2 aqui, porque esse 2 reflete um operador de tipo bosônico. Ma nel caso da bosonica da teoria, sta vedendo che siete in 2,0, 0,2,0 e 0,0,2, ma questi operatori sono di tipo fermionico quando você considera un caso supersimmetrico. Ele non può stare por debido al principio di esclusione di Pauli, che è codificato pelo sinal meno. O Felipe tem uma pergunta, professor. O Francisco, esses estados do vácuo... Quem Vaco, é que fala? Né? Desculpa. É o Felipe, do Journal Club. Tudo bem? Olá, Felipe. Tudo bem. Esses estados do vácuo, né, que são esses vetores, eles formam um sistema de raízes de alguma álgebra de Lie? Porque eu acho que eles são parecidos não só nessa estrutura, né, como também pelo fato de ter uma relação muito próxima entre operadores de escada e deslocamentos, né, entre os vetores de Felipe, raízes de uma Felipe, álgebra. Felipe, eles são lowest, tecnicamente são lowest weight vector. Você introduz o conceito de vácuo de foco da teoria, que satisfaz o vácuo de foco é estado onde energia é mínima, e você atuando os chamado lowering operator neles da zero. Não precisa introduzir outro conceito que pode ser em algum caso, mas não é necessário de falar sobre nesse caso aqui. Ah, beleza. Uhum. É o vácuo de foco da teoria, para que eu possa explicar mais depois. Tá. A coisa que quero remarcar importante é que esses dois estados aqui não existem na teoria supersimétrica ou na teoria Z2 parafermiônica, porque eles são, representam dois estados de férmios ou de parafermios com o mesmo número quântico. Isso não pode ser, devido ao princípio de Pauli.
Isso é refletido para esse tipo de conta. Agora, para esse tipo de teoria, vamos lá. Temos 10 estados no caso bosônico e 8 estados no caso supersimétrico e no caso parafermiônico. Qual é a diferença entre eles? A diferença se encontra, e você pode fazer as contas e mostrar que é um sinal. Épsilon. Quando você define epsilon como menos 1, você está na teoria supersimétrica. Quando você descreve epsilon como mais 1, você está no caso dos parafermios delta 2, delta 2. Você pode perceber daqui que alguns estados são compartilhados, tanto no espaço de Hilbert supersimétrico como no espaço de Hilbert parafermiônico. Porém, os últimos 3 estados descritos aqui têm um sinal de diferença. Qual é a origem deste sinal de diferença? A origem é ligada à simetria ou à antissimetria na troca dos férmios ou dos parafermios. Lembra, comutadores ou anticomutadores. E nesse tipo de modelo, essa troca de sinal é descrito para um sinal, um mais ou menos 1. Esses são os resultados. Bom, já chegamos a um ponto. O espaço de Hilbert do sistema de partícula singular são os mesmos. Os espaços de Hilbert dos sistemas puramente bosônico ou do sistema onde tem férmios, de multipartícula, são claramente diferentes. E você pode distinguir fisicamente, porque tem muito mais estado no caso bosônico do no caso onde, quando tem férmios. O que acontece no caso supersimétrico e no caso dos parafermios? Os espaços de Hilbert são diferentes, porque tem esses sinais que são trocados. Problema, ainda, entender, tá, são diferentes. Mas essa diferença pode ser medida experimentalmente ou não? Esse é um outro ponto. E isso foi um dos grandes desafios, porque uma das perguntas, inclusive as perguntas dos referees, dos trabalhos, é uma pergunta que sempre você escuta. Mas esse tipo de teoria, no final das contas, dá algo diferente ou não? Esse é o ponto. Tem que entender. Tem que explicar essa coisa. Até agora, com esse slide, não dá para dar a resposta. A resposta vai ser dada nas próximas aulas. Okay? E aqui, justamente, é esse comentário sobre o princípio de exclusão de Pauli, o fato que esses dois tipos de vetores existem no caso bosônico, mas são impedidos no caso fermiônico e no caso parafermiônico. Eu acho que é um ótimo ponto aqui para parar essa parte. Eu acho que seria ótimo abrir um conjunto de discussões com várias perguntas. Eu posso até mostrar outras transparências sobre, depois, se tem tempo, sobre a álgebra de Hopf. Tem um pouco mais de informações das transparências mostradas aqui nessa parte. Mas antes de fazer isso, eu peço, por favor, fazer pergunta
pedir esclarecimentos e tudo isso, tá? Tem perguntas? Eduardo, eu estou vendo alguma pergunta? Ou não? Não, não. Essa foi a pergunta que o Felipe fez anteriormente. Tá. Estou indo demais devagar. Você quer ir mais... Tá. Você me fala. Agora, se... Se não tem perguntas, eu posso até explicar um pouco mais sobre o conceito de álgebra de Hopf, porque isso é importante. Um conceito que os estudantes, evidentemente, não são muito familiarizados. Vamos lá? Do meu entendimento, quando se introduz alguma coisa nova, que não está familiarizada, preciso um pouco mais enfatizar alguns pontos. E aqui você vai encontrar quase as mesmas transparências faladas anteriormente, mas com algumas informação, alguma informação a mais. E já foram feitas várias perguntas sobre álgebra de Hopf e quero fazer esse resumo. Claro que você pode entrar nesses livros, tem outros sumários. Agora, álgebra de Hopf é um conceito mais geral, mas eu estou considerando um conjunto de álgebra de Hopf definido desta forma. Primeiro, você tem uma álgebra universal envelopante, que nos casos que nós consideramos são de três tipos. Uma álgebra de Lie usual, descrita somente para comutadores, P igual a zero. Uma álgebra de Lie Z2 gradada, que são chamadas na literatura as superálgebras, P igual a 1. E P igual a 2 são os dois casos de Rittenberg-Wheeler, as álgebras de Lie e a superálgebra de Lie com gradação Z2. Para as pessoas que são mais focadas na matemática, a Universal Enveloping Lie Algebra é sobre um campo. Podemos sempre utilizar os números complexos. Ed è una algebra unità e associativa. O che significa? Che tem un elemento che è identità e tem, come fui falato mesmo anteriormente, tutti i polinomi del generatore da algebra. Modulo as relazioni di commutazione e anticommutazione definite in algebra mesmo. Essa é a estrutura básica.
Essa estrutura básica, você possui, você pode definir um conjunto de operações. Nós focamos muito sobre o coproduto, porque o coproduto tem uma interpretação física direta, como mostrado anteriormente. Mas o coproduto é simplesmente uma das estruturas. É uma sorte de dualidade. Você pode ver. O coproduto mapeia U em U tensor U. Mas tem uma estrutura dual, que é a multiplicação, que faz o contrário, o inverso. É a multiplicação, você tem U tensor U, que vai em U. É o dual do coproduto. Por isso tem estrutura e costrutura. A mesma coisa acontece com a unidade e a co-unidade. A unidade, você mapeia a identidade na álgebra de Hopf, no elemento 1 dos números complexos. E a co-unit faz o contrário. É o mapeamento dos números complexos para da unidade do número complexo para a unidade da álgebra envelopante. Tem esses dois conjuntos de operações duais, produto, coproduto, unidade, co-unidade, e tem também uma quinta operação que se chama antípodo, e essa faz a ligação de compatibilidade entre essa estrutura e costrutura. Se você encara dessa forma, você pode perceber que a estrutura é uma estrutura bem fechada. Mesmo que se, quando você olha, parece uma coisa assustadora. Não, não é assim. E a compatibilidade de estrutura e costrutura é garantida de um conjunto de axioma, um conjunto de propriedades que são satisfeitas. Esse conjunto de propriedades são descritas da esse tipo de relações. Não vou entrar muito no detalhe, mas você tem essa informação no Dropbox. Tem todas essas informações básicas sobre isso. A ação de co-unit, antípodo e coproduto na identidade é descrita desta forma. O coproduto da identidade in U é identidade vezes identidade in U. A co-unit da identidade é o número 1 dos complexos. E o antípodo da identidade é a própria identidade. A álgebra de Hopf, o gerador da álgebra de Lie, tem um papel importante. E tanto importante que são chamados elemento primitivo. Como atuam coproduto, co-unit e antípodo nos elementos do gerador da álgebra de Lie, atua dessa forma. A partir dessas relações, e utilizando as outras propriedades que você encontra em cima, que são escritas em vermelho, você pode calcular coproduto, co-unit, antípodo de qualquer elemento da álgebra de Hopf, seja de U, da álgebra envelopante. Isso para dar uma completar a informação matemática do tipo de estrutura. A cosa importante da estrutura é que essa estrutura dá alguma informação. Informação que, se você tem uma estrutura desse tipo, você está fazendo a coisa certa. Posso te explicar o que significa.
E aqui, justamente, foi já levantada a questão de que significa o breeding. Eu não vou dar a definição geral, porque tem todo um curso sobre breeding group, knot theory e coisas desse tipo. O breeding é uma operação quando você tem o produto tensor desse tipo, como você consegue passar operador C à esquerda do operador B, você pode fazer isso através de um operador chamado psi, que é o operador do breeding, que satisfaz algumas propriedades. No caso que nós estamos examinando, esse operador é muito simples, porque é simplesmente o sinal. E nos casos que nós consideramos ontem, lembra, nós utilizamos três tipos de grading, o Z2, o Z2, Z2 para álgebra e o Z2, Z2 para superálgebra. Esse operador, no nosso caso, é simplesmente um sinal, mais ou menos um. Esse é um comentário importante. Essa estrutura de breeding tensor tem um exemplo mais simples, é um exemplo que você encontra no próprio livro de Majid, que é a estrutura Z2. E depois desse exemplo mais simples, o próximo caso mais simples, que você não encontra em Majid, é a estrutura do gradient Z2, que nos mostramos agora como funciona. E aqui eu quero enfatizar mais uma vez a propriedade importante que eu já mostrei anteriormente, que devido ao sinal, se o objeto é de tipo bosônico, mesmo um operador nilpotente que satisfaz essa condição F quadrado igual a zero, o coproduto do quadrado é diferente de zero, se for bosônico. Mas se for fermiônico, é necessariamente zero. Uma coisa que não falei antes, mas é importante de enfatizar, que todos os elementos desse produto tensorial, ele satisfaz operações de permutações que são definidas desta forma. E esse tipo de operação definida dessa forma mostra que ele tem propriedade de simetria, de antissimetria ou de simetria mista, dependendo do sinal. Uma outra coisa que é muito importante, porque essa é... tem que ser muito claro o que você está fazendo. A estrutura de álgebra EOF é uma estrutura abstrata. Nós não vamos falar sobre representações. É uma estrutura algébrica na álgebra envelopante. Mas quando vamos construir, por exemplo, espaço de Hilbert, nós vamos precisar das representações. E como vamos fazer isso? R é uma representação da álgebra num espaço vetorial. E como você evalua a evaluação dos operadores, você constrói primeiro o coproduto no espaço da álgebra envelopante, depois você restringe o coproduto na representação. Significa que esse operador fica no mapeamento de VV, dos operadores que mapeia VV, V tensor V in V tensor V, matematicamente o endomorfismo de V tensor V, e esse tipo de operadores, avaliado nessas representações,
nós vamos indicar com um chapéuzinho. Os operadores que eu mostrei antes são construídos com esse tipo de regra. E, bom, eu queria dar esse, para completar, esse pequeno resumo das propriedades das álgebras de Hopf. Não sei se tem perguntas. Todo mundo está super cansado. Alô? Por enquanto, nenhuma pergunta. Nenhuma pergunta? Não. Bom, se não tem nenhuma pergunta, eu vou fazer um único pequeno comentário sobre álgebra de Hopf. Essa álgebra de Hopf pode ser construída também, é importante, para controlar que você está fazendo a coisa certa. Por exemplo, 20 anos atrás, tinha várias tentativas de introduzir non linearidade na álgebra de Poincaré, de introduzir comprimentos finitos interpretados como comprimento de Planck. E, bom, depois de várias considerações, foi entendido que somente se essa estrutura tem uma álgebra de Hopf, essas deformações fazem sentido físico e matemático. Se não tem uma estrutura de álgebra de Hopf que controla, você pode não fazer nada. É como se você construa, por exemplo, uma álgebra de Poincaré, que é realizada linearmente, você escolhe um sistema maluco de coordenada que dá realizações não lineares, mas a teoria é a mesma. Porém, se você tem a álgebra de Hopf, com controle da álgebra de Hopf, você está certo que você está fazendo coisas verdadeiras de formações, por exemplo. Esses são tudo um conjunto de propriedades importantes da álgebra de Hopf. É por isso que está investigada. Ok. Mais perguntas? Não? Todo mundo super cansado? Não tem retorno. Vamos, são já 6 horas. Vamos para amanhã, próxima aula. Eu vou repassar para você as informações. Eu farei, inclusive, para as pessoas que estão interessadas no Journal Club, me avisa e vou passar os e-mails de Rodrigo, do Isaac e do Mateus, para quem está interessado a abrir algumas portas. Tá? Até amanhã. Tá? Até amanhã, Francisco. Até amanhã, pessoal. Tá. Bom, tá todo mundo, tá? Thank you.